Salve, Rafa. Firmeza? Você é louco, o pernilongo logo aqui, mano. Sejam bem-vindos ao canal. Pensei em gravar esse vídeo enquanto eu tô fazendo essa caminhada em São Paulo. Vazio, né? Todo mundo foi pra praia. Muita gente foi pra praia, né? Pra não dizer que eu tô generalizando. E hoje eu resolvi falar um pouquinho sobre o auxílio emergencial. As três parcelas de R$ 250, que são o grande milagre, né? Que as pessoas querem vender para a população brasileira. Rapa, 17 milhões de pessoas sem renda, em estado de miséria. Embora eu não goste dessa palavra miséria, porque ela não combina muito com o nosso povo. Ela combina muito mais com a elite, né? Que tem carro de R$ 500.000 e não quer pagar R$ 1.000 para uma empregada, não quer registrar a empregada, né? A pessoa que está ali limpando, fazendo a sua alimentação, cuidando dos seus filhos. Cuidando dos filhos de outros, né? E essa elite não quer pagar o digno para essa funcionária, né? Não é tido nem como funcionária, é tido como empregada mesmo, né? Você chega na casa das pessoas, ah, é minha empregada, não tem nome, né? É meu porteiro, não tem nome. É meu motorista, não tem nome. Nem nome a elite gosta de dar muito para as pessoas que estão trabalhando para ela, que estão servindo ela, né? Que ela gosta muito de chamar de serviçais muitas vezes. Mas voltando à questão do auxílio emergencial, rapa. Olha só, não tem um plano de colocar essas pessoas no mercado de trabalho, não tem um plano para poder fazer essas pessoas se inserirem nesse novo mundo de tecnologia. Vocês estão vendo que tudo mudou, mano. Mudou, não vai voltar, muita coisa não vai voltar ao normal. Trabalho que era em escritório, as pessoas ali alugando três, quatro torres. Você acha que os caras vão sair agora do home office? Tá ligado? Onde eles viram que eles não precisam pagar, não precisam. O funcionário não tem que dar conta dos 15 minutos para fumar, não tem que dar conta ali do ticket de refeição pro funcionário. Vocês acham de verdade que isso vai voltar? Numa hora de que a tecnologia está reinando, que quem só tem afinidade com tecnologia vai conseguir ganhar dinheiro. Você vê os fechamentos das bancas de jornais, né? Que é só um dos sintomas, só uma das sequelas aí. Tem muitas outras, tá ligado? Claro que as bancas de jornais eu falo sempre que é do meu ramo, né? Então você vê as bancas fechando, você vê profissões inteiras fechando, restaurantes falindo, tá ligado? Só aqui em Itapecerica da Serra, no começo da pandemia, nos primeiros 20 dias, foram 40 restaurantes e bares fechados, tá ligado? Aí você vê outros comércios que são presenciais fechando também. O ramo imobiliário crescendo, mas não com vendas, crescendo com aluguéis. Aluguéis que não são de apartamentos. Todo mundo fugindo dos apartamentos. Todo mundo descobriu que não quer conviver com o filho. O cara descobriu que o relacionamento dele não funciona, né? Eu tava trocando essa ideia até com o Ivan e com o Yuri, tá ligado? A gente trocou muito essa ideia. E eu falei, meu, eu vou fazer um vídeo sobre isso. Eu vou fazer um vídeo. É muito bom refletir com outras pessoas inteligentes para poder a gente fazer um vídeo com sapiência, né? E um aviso para vocês, mano, que estão entre esses 17 milhões, de repente. Ou que se acha que não faz parte desses 17 milhões. Mas pensa só, o governo quebrou LOAS, certo? Que é a aposentadoria das pessoas deficientes ou com deficiência. Ele quebrou LOAS, tá ligado? Eles fizeram contas onde eles reduziram a aposentadoria das pessoas, tá ligado? Eles impossibilitaram de pessoas com duas aposentadorias ou com uma aposentadoria e o LOAS estarem residindo na mesma casa. Isso foi quebrado. Então, se tem uma pessoa deficiente e tem um avô, uma avó ali, só um recebe a pensão, o outro não recebe o auxílio, tá? Eles fizeram agora, aí já vai para a parte da prefeitura, né? Os idosos agora têm que pagar a condução, dependendo da idade, reduzir o gráfico da idade para poder privilegiar os donos, tá ligado, do transporte público, né? Que é incentivado pelo governo. Então, o governo já incentiva o transporte público, os caras vão lá e penalizam os idosos, tá ligado? A sobretaxa, a criação de impostos dos comércios que já estão fechando, e aí depois os caras querem dar três parcelas de R$ 250, R$ 250 para sobrepor tudo isso aí. E aí eu pergunto para vocês, cadê o trabalho do Paulo Guedes? Está sendo feito. O trabalho do Paulo Guedes está sendo feito. Os caras me perguntam, Ferrez, o pessoal falou, o Bolsonaro falou que ia pôr o corpo técnico, e ele colocou o corpo técnico, que interessa para ele. Que faz o jogo deles, que é o plano ideal para eles, tá ligado? Enquanto todo mundo tá debatendo, brigando,
descobrindo que os movimentos sociais não são tudo isso, que o negro odeia o negro, e você tem que ouvir todo tipo de ladainha, porque um programa de televisão fez propositalmente, né, o jogo para vender mais canal de streaming, para vender mais assinatura, fez um jogo ali ardiloso, onde as pessoas que estão lá dentro não estão vendo como elas estão sendo usadas, ou se estão vendo, acho que já desistiram de tudo, porque não é possível, né? Enquanto todo mundo está prestando atenção nisso, se tirou o foco principal da questão, certo? Estão prestando atenção nisso, se tirou o foco principal da questão, que é como o brasileiro vai sobreviver em 2021. 2021 é o lado B de 2020, a gente não passou de ano. E esses 3 meses de auxílio são assim, para segurar a popularidade do presidente, embora não seja a iniciativa dele. Porque os outros poderes, os poderes paralelos do governo, né, os outros poderes estão se asfixiando para tentar achar uma solução. Eles já entenderam que o Bolsonaro não vai governar de forma nenhuma para a população. Tem nojo de pobre, né? Acha que tem muito pobre no país, acha que as pessoas têm que ser derrubadas, tem nojo de pessoas negras. Então, o que eles vão fazer? Eles vão criar métodos para você poder ter a sua vara, né? Como diz os caras de direito, não, tem que dar a vara para pescar. Onde estão as iniciativas para o comércio poder sobreviver nessa pandemia? Onde estão as iniciativas para os jovens poderem entrar no mercado de trabalho? Onde estão as iniciativas de cultura e arte? Foram canceladas pelo Dória, né? Dória cancelou as iniciativas que tinha, falou que vai criar as dele. Até agora não criou também. Então, assim, em todas as esferas é um desserviço. E é um serviço em prol de alguém. Onde tem a miséria reinando, onde tem a pobreza, sempre tem alguém sendo privilegiado. Se você for ver a Segunda Guerra Mundial, se você passar pelos momentos críticos que a humanidade viveu, você vai ver que muita gente foi privilegiada. Marcas como Hugo Boss, né, que fortificaram o nazismo, não é isso? Marcas que agora apostam e retiram produtos do mercado para as pessoas não usarem, para os negros não usarem, para os cantores de funk não usarem, para os caras da comunidade não usarem. Até cerveja estão tirando de foco para poder a periferia não tomar, não. Não é esse tipo de público que a gente quer, não. Por isso que você não acha certo tipo até de cerveja na quebrada. Olha só. Olha só se isso não é humilhação demais. E 3 parcelas de auxílio emergencial de R$250 para salvar o seu ano. Quase R$80. Tem lugar que está R$82,90 o botijão de gás. R$40 um pacote de arroz. R$200 uma conta de luz na quebrada, certo? R$100 uma conta de água na quebrada, que aí cobra água e esgoto, né? 50, certo? Como que a pessoa vai sobreviver? Você vai no supermercado, você volta com uma sacolinha desse tamanho e gastou R$200. Como vai aquecer o comércio com R$250? São medidas paliativas, não são medidas que vão dar o sustento para o nosso povo, que vão orientar as pessoas. Então, a gente sabe, muita gente fala assim, ah, mas esse negócio de política aí sempre foi assim, velho, nós temos que fazer o nosso. Não, irmão. Como nós vamos fazer o nosso desse jeito? Se o comércio não está bem, eu não tenho como manter um funcionário que está no comércio, eu não tenho como manter um parceiro que está na minha casa trabalhando, entendeu? Então a cadeia toda desaba. Então você depende do fator externo. Política é fator externo que te envolve internamente também, tá ligado? Então, eu sempre falo, mano, não tenho aptidão para ser político, não tenho aptidão, eu não me vejo pedindo voto, não quero pedir voto para ninguém, eu acho um desprazer ser político, mas a gente tem que começar a pensar, já faz tempo que tinha, né, que até nisso a nossa não presença deixa eles convenientemente preparados para dominar. Olha como o negócio tá. O Banco Central agora vai ter autonomia, tá ligado? Vai perder autonomia, na verdade, para os outros bancos que vão decidir qual é a taxa de juros desse país. Se já está ruim agora, você imagina daqui a pouco. Então sim, o Paulo Guedes está fazendo o trabalho dele. Ele é um cara que veio desse ramo. Quando você votou no Bolsonaro, você acreditava que ele ia fazer algo desse tipo. Só que isso não vai vir em benefício para você. Não alcança você. E mesmo que você seja de elite, tenha um dinheiro, tenha, ah não, eu trabalhei, eu tenho minhas condições, eu tenho minhas coisas, eu também trabalhei muito, muita gente desse lado da tela trabalhou muito. Mesmo que você esteja, que felicidade vai ser a sua viver num mar de miséria em volta? Alguns até sentem prazer, né? Não duvido não. Mas eu não acredito que todos.
Então é urgente, rapa, a gente criar para esse país alternativas. Não caia no golpe de que o auxílio emergencial vai resolver o problema. Não vai, mano. Tá ligado? Não vai. Isso não é dado de bom coração, isso é forçado. A gente sabe que ele não tem esse prazer de ajudar a população em nada, mas a gente tem que criar medidas urgentes, mano, para entrar nesse ramo da tecnologia, para entrar, caralho, pra, sabe, as pessoas darem o próximo passo, mano. Darem o próximo passo. Porque é um backup que tá acontecendo aí. Os caras estão guardando informação e estão guardando nas maquininhas, já era, mano. Tá ligado? A gente vai ficar para trás lindo na questão. É o que eu falei, essa comodidade, essa pseudo-comodidade da pandemia, ela não vai voltar para trás. Não vai voltar para trás. As coisas não vão se acertar mais dessa forma. Quem ganhou dinheiro de uma forma não vai ganhar mais. Tem dono de restaurante passando dificuldade, tem dono de empresa passando dificuldade. Imagina o funcionário. Imagina se você não se renovar, não se reinventar. Puta Ferrez, mas dá para se reinventar? Tem que dar para se reinventar. Porque eu garanto para você que em 2021, com três parcelas de R$ 250, ninguém vai chegar a lugar nenhum. Então aproveite para se informar. A única coisa que eu posso te dar é a minha experiência pessoal. Informação é a cura. Através da informação, eu estou aqui ainda sobrevivendo. Eu estou criando métodos de me reinventar. Porque o que antes me dava alimentação, hoje não me dá mais. O que antes me dava uma forma de sobreviver, hoje não dá mais. Eu tive que me reinventar. Eu tive que fracionar a minha sabedoria para poder ganhar dinheiro de uma forma e de outra, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, e poder pagar as minhas contas. Então, sinceramente, rapa, é tempo de se reinventar. Passou, ano passado já acabou, mas esse ano ainda é tempo. Tá bom? Eu queria que vocês deixassem um comentário de vocês, deixassem, de repente, um conselho para quem está aqui na página também, não conseguiu se achar. Tem muitos, mano. Tem muitas, infelizmente, que me perguntam: eu estou desempregado, eu não sei como fazer e tal. De repente, vamos achar escolha para essas pessoas aí, vamos orientar um caminho através do saber para essas pessoas poderem estar também entrando em outro tipo de mercado. Tem muito amigo meu também que aproveitou a pandemia, está fazendo faculdade, está montando uma pequena empresa, está montando serviço de entrega, de delivery, achando outras fórmulas. Outras formas. Tá bom? Então, deixe seu comentário, por favor, se inscreve no canal e vamos juntos tentar achar uma solução para isso, que isso é uma coisa que me aflige demais, mano. Aflige demais passar o ano todo sem um caminho plausível. Tamo junto, rapa.